Fala pessoal, desde Viana aqui de volta. Estamos aqui em Quixeramobim, nesse dia 26 de fevereiro. Olha aí pessoal, uma chuvinha, ó, chuvinha rápida passando aqui nesse momento. Olha aí, ó. Bom demais, hein? Graças a Deus. Chuva ligeira, mas uma chuva forte, deu uma acalmada agora. Olha aí, correndo muita água.